Você falou aqui que tá tendo dificuldade para evoluir. Vamos lá. Vou começar por aí, antes da gente fazer qualquer coisa. Deixa eu te ouvir, vamos entender o que que tá acontecendo, qual que tá sendo a maior dificuldade. Fala aí para mim. Sandra? Vocês estão me ouvindo direitinho? Então, desculpa. eu tô. Tá baixo, tá bom? Tá bom, Pra pode mim tá falar. bom. Porque de vez em quando dá umas confusão de microfone aqui, porque dois aqui. Fala aí pra mim, Sandra, qual que tá sendo a dificuldade, como é que tá, para eu entender direitinho, para poder te ajudar aqui. Você falou que tá com uma certa dificuldade para evoluir. Não, na verdade, eu não estou treinando, eu não estou seguindo aqueles. Eu estava olhando agora aqueles links que você mandou. O que está faltando é isso, eu me dedicar mais. É que eu estou com a casa cheia de neto e daí não está dando tempo. Eita, que coisa ruim, né? Tá tirando tempo para curtir os netos, é bom. Tá tirando tempo para estragar os netos, né? Que essa é a Rapaz, função de vó. toma banho. Como Mas o meu medo é ficar muito para trás, né? Que daí os meninos aí estão muito bom. é que pode, hein? Mas não vai ficar, não, Sam. Então, não, não, Denise, não fica não, não fica não. E lembrando assim, a gente vai estar fazendo, eu vou estar fazendo o meu máximo. Eu falei, eu prometi que vou dar 150% do meu 50% e a gente, eu vou estar aqui, eu vou estar puxando e vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mas Tá não, faltando eu. não se sinta pressionada, tá bom? Não, tipo assim, não quero colocar pressão. Isso entenda como sendo incentivo. Eu vou estar aqui, vamos estar sempre com os nossos encontros aqui, mas não é aquela questão de tá pressionando e tal, tá todo mundo, cada um se desenvolvendo, um mais rápido, outro. Não, mas cada um tem seu tempo, cada um tem as suas correrias. Não pode desistir, não pode. Falando é dedicação, né? E não pode parar. É dedicação, verdade. É só se dedicar que vai. Mas assim, vai no seu tempo. Só faz pouquinho ali, tira 15 minutinhos por dia, porque esses estudos. Vamos lá. Boa. Vamos falar aqui. Vamos entrar no assunto de como é que a gente vai fazer. Deixa eu mutar todo mundo aqui para poder desativar o som de todo mundo. Isso. Vamos lá. O que é importante a gente saber? Pensando que às vezes a gente vai ter uma agenda meio corrida, e como é que eu faço para continuar evoluindo mesmo tendo uma agenda corrida? A gente vai dividir o seu estudo em três partes. Quando tiver trabalhando com música, vai ser três partes normal, mas o geral vão ser duas. Primeiro, acordes, que já entrou agora no nosso programa, e estudo de batida. Você vai pegar 5 minutos para cada um. Começa lá. Ah, quais são os acordes que eu preciso aprender aqui? Quais são os acordes do dia? Vai pegar 5 minutinhos e vai fazer lá. Por exemplo, é Lá, Mi maior e o Ré maior. O que que você vai fazer? Você vai pegar 5 minutinhos e aí você vai treinar o balé das notas aqui. Eu estou no Lá. Como é que eu vou para o Mi? Desci esse dedo aqui, subi os dois lá para cima. Beleza. Toquei, ouvi o som. Oh, esse é o som do Mi. Aí fala lá, Mi maior. Para a cabeça ir gravando aqui o desenho e o som. Mi maior. Beleza. Vou sair do Mi maior, vou trocar para o Lá. Desci esses dois juntinhos, não coloca um por um. Desce os dois juntinhos, que aqui é o nosso hack, mais o acelerador aqui. Desci os dois juntinhos e trouxe esse daqui para cá. Esse aqui é o nosso Lá maior. Toquei e falei. Do Lá maior, eu vou descer para o Ré maior. Como é que é? Tem as duas, os dois, junta os dois dedos, deixa o buraquinho e a gente vira a mão aqui para trás e tá aqui, né? Virei para encaixar o Lá, vou descer para o Ré. Escorreguei aqui para baixo e aí deixa os dois, a pontinha assim, a meio um pouquinho aberta, para ter o buraquinho aqui no meio, ó, tá vendo? Esse buraquinho aqui. E aí trouxe esse para cá. Toquei e falei, Ré maior. Vou sair do Ré maior para voltar para o Lá, por exemplo. Juntei os três, alinhei a pontinha e escorreguei até aqui. Toquei. Lá maior. Lá maior, vou sair do Lá maior para o Mi. Desci esse aqui, subi os dois. Vou descer daqui, sair do Mi. Falei, né? Mi maior. Mi maior, vou para o Lá.
desci esses dois, trouxe esse pra cá, toquei Lá maior. Lá maior, vou pro Ré, desci os dois, coloquei aqui no meio, toquei Ré maior. Falo o nome pra poder lembrar aqui, pra decorar aqui na cabeça. E aí você vai pegar e vai fazer isso aqui durante 5 minutinhos. Hoje tá difícil aqui, tá pequeno o lugar. 5 minutinhos estudando aqui a troca de um acorde pro outro. Do programa lá vai ter assim, tá, cada dia vai ter uma combinação de acordes para você estudar. Ah, fiz aqui os acordes, o que, que eu vou fazer? Vou estudar agora mais 5 minutos o nosso ritmo, seja o ritmo 1 ou o ritmo 2. Vai ter o dia que vai ter o 1, vai ter o dia que vai ter o 2, vai ter o dia que vai ter os 2. O 1 e o 2 juntos. Então, parei lá, coloquei a mão, sempre lembrando, né? Sempre por caixinha. Aprendi aqui, fiz o balé, coloquei a mão em cima da corda aqui, só encostei, não abafei e fiz lá. E falando, chuto, pica-pau, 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 chuto, pica-pau. Se for o chuto, pica-pau esse dia, estudou lá 5 minutinhos o chuto, pica-pau. Estuda sem parar, você vai ver que 5 minutinhos, nossa, é muito tempo, é bastante tempo, é tempo suficiente para você conseguir evoluir. Chuto, pica-pau, chuto, aí, depois passado esses 5 minutos, você vai juntar. Vai ter as combinações de acordes lá. Agora eu não lembro de cabeça, mas, por exemplo, vai ser chuto pica-pau no Mi, duas vezes em cada um. Você fez lá. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. Duas vezes no Lá. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. E duas vezes no Ré. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. Duas vezes no Mi. Chuto pica-pau. Duas vezes no Lá. Chuto, pica-pau. Chuto, pica-pau. Duas vezes no Ré. E aí você vai juntar 5 minutos fazendo a troca dos acordes com o ritmo. Mas você já fez lá 5 minutos trocando de um acorde para o outro, fazendo o balé das notas. Parei, estudei o ritmo aqui, fiz a batida, chuto, pica-pau, que eu dei o exemplo dela agora. Troquei, depois mais 5 minutos juntando. Esses 15 minutinhos estudando desse jeito vai ser suficiente para você conseguir dar manutenção nisso e conseguir evoluir muito com pouquinho tempo aqui, 15 minutinhos por dia. É interessante isso, porque não sei se... A gente nunca para para pensar nisso. Normalmente na escola, as aulas têm 50 minutos. Não é só para caber mais aulas no período inteiro ali. É porque a gente, pesquisa de neurociência, ela fala, alguns pesquisadores descobriram que a gente tem uma capacidade de concentração normalmente assim, em algumas atividades que são novas, em média de 50 minutos você consegue ficar focado ali. Então, o que a gente faz? 50 a 60 minutos, né? A gente quebra isso pelo meio, que seria picos assim que a gente vai ter de concentração, que você está ali bem focado, você consegue focar sem se perder com outras coisas que vão estar passando. E a gente quebra mais uma vez para 15 minutinhos. Então você tem uma baita concentração em 15 minutos apenas. Então se você fizer focado 15 minutinhos estudando desse jeito, você vai conseguir evoluir muito e consegue acompanhar todo o cronograma sem precisar estudar um monte para conseguir evoluir. Então, toda vez agora, a partir dessa semana, quando eu for acompanhar, eu sei que depois que estiver pegando, que vai ser gostoso, 15 minutos você vai, nossa, já passou, e vai mais, e vai estudando cada vez mais. Mas assim, coloque em prática isso, toda vez que vocês forem estudar, vamos lá, 15 minutinhos, estuda o balé das notas, trocando de um acorde para o outro, depois coloca a mão, estuda o ritmo, a batida separado, e aí depois você vai juntar esses acordes que você estudou com a batida que a gente estiver fazendo, seja o Sai Pra Lá Tatu, seja o Chuto Pica-Pau, e aí você vai colocar duas vezes cada uma em cada acorde. Depois faz uma vez em cada acorde, uma batida daquelas que você estiver fazendo. Tá? Então, esse vai ser aqui a nossa estratégia de estudo para você conseguir evoluir muito estudando pouco. E assim todo. E aí o que vai mandar mais é a nossa constância, né? Porque às vezes a gente, poxa, não consegui estudar essa semana. Foi difícil. Vou estudar agora no final de semana 2 horas para compensar o quanto eu não estudei os 15 minutinhos ali no meio, ao longo da semana, né? Aí estuda 2 horas. Vai resolver? Não. Foi um período longo que você fez, mas a gente tem a capacidade para gravar as coisas mais fáceis pela repetição.
Então, quanto mais a gente gravar usando essa, quanto mais a gente fizer utilizando essa estratégia, mais a gente consegue reter do que se for uma bateria longa, cansativa de estudos. Então, é mais indicado você parar e estudar seus 15 minutinhos por dia, meia hora ali para você aprender uma atividade nova, do que ficar estudando um monte de tempo, umas vezes, uma vez, em uma vez só, por exemplo, no final de semana. Isso vai ser não tão produtivo quanto a gente precisa que seja. Então, 15 minutinhos por dia já é o suficiente. Combinado todo mundo? Show de bola. Tá, agora eu vi o joinha de todo mundo, beleza. Vamos lá, vamos praticar um pouquinho aqui. E hoje a gente vai passar os nossos acordes, os nossos quatro acordes e os nossos dois ritmos. Vamos lá? Vamos começar pelo nosso ritmo. Vamos aquecer? Molhei a mão, juntei os dois dedos e vamos lá. Comigo. Coloca a mão em cima da corda. Só taca. O que a gente está fazendo aqui? Trabalhando a resistência, estamos fazendo musculação aqui do ritmo. Vou ficar todo mundo aqui conseguindo tocar várias horas aí seguidas, sem se cansar. Vamos lá, informação importante: estudar é diferente de tocar, hein? Nem sempre quando a gente está tocando, a gente está estudando. É outra coisa. Estudar, a gente vai focar os 15 minutinhos ali, ó. Pá, focou e conseguiu. Tocar aquele momento mais gostoso, onde você vai parar para ter aquele seu momento de paz, seu momento de desestressar, sua terapia com violão, ou seu momento de culto ali gostoso com a família, ou sei lá, o churrascão ali com os amigos no final de semana. Isso aí vai ser tocar. Estudar, a gente para, foca 15 minutinhos por dia ali, em cima daquilo que a gente precisa fazer, e aí funciona muito bem. Voltando. Deixa eu só dar uma conferida aqui para ver se alguém está com dificuldade aqui para entrar. Eu vi que o Elton. O Wellington, Elton não. O Wellington estava tentando entrar aqui. Mas saiu. Não conseguiu ativar o som. Tá, vou mandar de novo lá no. Deixa eu fazer isso já. Tem aquele videozinho ensinando como é que vai usar o Zoom. Deixar isso salvo em algum lugar. Tá. Enquanto ele vai carregando aqui, vamos lá. Aquecidos aqui, a gente vai pro nosso sai pra lá, tatu. Nosso querido sai pra lá, tatu. Sai pra lá, tatu. Dois pra baixo, dois pra cima e um pra baixo. Sai pra lá, tatu. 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 Sai pra lá.
devagar. Sai pra lá, tatu. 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 Show de bola! Vamos agora fazer o nosso chuto pica-pau em sequência. Depois a gente passa olhando de cada um para ver como é que tá. Vamos lá. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. Lembrando de escorregar, hein? Chuto pica-pau. Essa versão é escorregando. Chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto. Devagar. Chuto pica-pau, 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 chuto pica-pau. Agora o chuto pica-pau sem arrastar, só o batidinho, tá? Chuto pica-pau, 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 chuto. Vamos ver como é que vocês estão de chuto pica-pau e sai pra lá, tatu. Vamos aqui começar pela ordem da minha tela. Armando, vamos lá, garoto. Oi, boa noite. Boa noite. Chuta o pica-pau aí pra gente ver. Chuta o pica-pau. Chuto pica-pau, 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 chuto pica-pau. Maravilha, agora mais lento. Pica-pau. Chuto pica-pau. Um pouquinho mais lento ainda. Mais lento, mais lento. Ah, rápido. Vai aqui, ó. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Faz comigo. Chuto pica-pau. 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 Show! Agora faz o batidinho. O batidinho sem o arrastado. É o chuto pica-pau, mas sem arrastar aqui, ó. Só chuto pica-pau. Isso! Chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto
Agora mais lento. Mais lento. Mais chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Com sono. Chuto pica-pau. Isso. Chuto pica-pau. Com chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. Show de bola! Faz pra gente o nosso querido sai pra lá, Tatu! Vai embora! Sai pra lá, Tatu! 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 Agora mais devagar! Sai pra lá, Tatu! Sai pra lá, Tatu! Sai pra lá, Tatu! Mais devagar ainda! Sai pra lá, Tatu! Sai pra lá, Tatu! Sai pra lá! Tatu, sai pra lá, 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 Tatu, show de bola! Sai pra lá, Tatu. É isso aí, garoto, parabéns, parabéns, salva de pau pro Armando, andando muito, andando muito, é isso aí. Denise, você é a próxima. Boa noite. Boa noite. Começa pelo sai pra lá, Tatu. Porque já tá mais fresco aqui que ele acabou de fazer. Depois a gente segue. Tudo bem. Sai pra lá, Tatu. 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 Que legal! Lá, que legal, que legal, que legal. Agora um pouquinho mais devagar. Agora... Tá bem diferente lá, já. Tá bem diferente. Sai pra lá, Tatu. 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 Show, show. Sai agora, lá, o chuto pica-pau. Ai, que linda! O time vai lá assistir seu desenho, vai? Oi! Tá entupendo no ouvido. Vamos lá, continuar. Chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. Eita, que coisa boa! Agora um pouquinho mais devagar. Chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau, chuto pica-pau. Melhorou? O sorriso vai de orelha a orelha aqui, viu? Vai. Que legal, que legal. Que bom. Parabéns, parabéns. Agora faz o chuto pica-pau mais batidinho, sem arrastar. Chuto pica-pau, chuto pica-pau. E, ó, dica importante, pessoal. Quando você for fazer o chuto pica-pau mais batidinho, pensa nele em restringir, fazer uma movimentação menor. Restringir é uma palavra muito difícil. Coloca aqui a movimentação menor aqui, ó, no meio aqui das cordas. E faz aqui, chuto pica-pau. Sem chuto pica-pau. Ele vai ser mais assim, ó. Chuto pica-pau. Mais no meiozinho e menorzinho, tá vendo? Não tanto assim, é mais. É melhor pra controlar. Vai lá. Isso. Agora mais devagar. Show de bola! Eita! Salva de palmas pra ela, galera.
Tá de parabéns, viu? Tá de parabéns. Evoluiu bastante da semana passada. Do começo da semana pra cá, não foi nem da semana passada. É, que Que legal. bom, que bom. Que bom. Parabéns, parabéns mesmo. É, gente, vocês estão voando, vocês estão voando. Vamos aqui, quem é o próximo? Jennifer. Jennifer, cadê você? Aí, agora tem áudio. Não tô te ouvindo. Tá liberado o áudio? Tá com fone? Pra mim, o áudio tá liberado aqui, mas não tá chegando o som. Ainda nada. O que aconteceu, será? Faz assim, sai e entra de novo. Vai que, né? Ele faz de novo e aí entra. Bom, eu vou passar aqui com outro, esperando você voltar. Vamos lá, Misa, tua vez. Bora lá. Pode começar pelo nosso chuta pica-pau, que foi o último que ela fez. Arrastado, vai lá. Show! Agora faz mais lento. Aê! Agora o batidinho. Menos movimento da mão. Show, agora mais devagar. Show, agora sai pra lá, Tatu, pra gente ver. Agora mais devagar. Isso aí, garoto. Isso aí. Salva de palmas pra ele. Tá mandando bem pra caramba. Parabéns, parabéns. Vocês estão voando, galera. Vocês estão voando. Show de bola, show de bola. Jennifer, tenta de novo aí. Abre o microfone pra gente ver se funcionou. Tá conseguindo me ouvir agora? Agora estamos te ouvindo. Eita. Nossa, ainda bem. Pensei que o áudio tá com problema no aplicativo. Bugou aí o celular. Aham. Uhum. Show de bola. Então vai lá. Pode começar pelo nosso Sai Pra Lá, Tatu. Agora um pouquinho mais rápido. Tá. Que legal, que legal. Agora chuta o pica-pau. É sem com arrastão ou sem arrastão? Com arrastado, arrastadinho. Tá.
mais devagar. Um pouquinho mais devagar. Chuto, pica, pau. Chuto, pica, pau. Isso! Agora batidinho. Isso aí, é, parabéns, parabéns, tá mandando bem, vocês estão voando, galera, vocês estão voando, vocês estão voando. Sandra, você é a próxima. Dá pra ver aqui, né? Dá pra ver. Vai pra lá, tatu, sai pra lá, tatu, sai pra lá, sai pra lá, tatu, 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 sai pra lá, tatu. Aí, agora faz o nosso chuto, pica-pau. Aí, agora faz ele um pouquinho mais devagar. Não estou conseguindo ouvir a Sandra. É, então, o volume dela baixou de novo. Eu acho que... É, eu acho que a voz está um pouquinho mais baixa do que o violão. Fala um pouquinho mais alto para ver se ele identifica melhor a voz, para a gente ver se funciona. Chuto, pica-pau, chuto, pica-pau, chuto, pica-pau. É isso mesmo. Aí, agora mais devagar. Que legal, que legal. Agora faz o chuto pica-pau mais batidinho. Agora mais devagar. Mais devagar ainda. Isso. Salva de palmas pra ela aí, ó. Aí, ó. Tá mandando bem pra caramba. Isso aí já tá dominando. Chuta o pica-pau, sai pra lá, tatu. Vocês são demais, vocês são demais. Parabéns, parabéns. O Wellington! É bom te ter aqui, rapaz. Tudo bem? Tudo Boa bom? Boa noite para todos. Tudo bem, graças a Deus. Que bom que hoje deu certo. Hoje. Mas eu também estava fora aí, não deu para me ver as outras aulas, que eu estava viajando, mas tá tranquilo. Vamos que vamos, Deus vamos Deus lá. Deus. Começa para a gente pelo nosso Sai para lá, Tatu. Sai para lá, Tatu? Esse aí é o chuto pica-pau. Sai pra lá, tatu. Sai pra lá, tatu. Sai pra lá, tatu. Agora mais devagar. Aí, agora vai para o nosso chuto pica-pau.
Agora mais devagar. Fala junto só para puxar a tua câmera aqui, que eu não tô te vendo. Junto pica-pau. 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 Aí, agora um pouquinho mais devagar. Show de bola, show de bola. Faz ele agora sem um arrastado, só a batidinha. Chuto, pica, pau. Mais curtinho, chuto, pica, pau. Fala um pouquinho mais alto só para puxar tua câmera. Chuto, pica, pau. Chuto, pica, pau. Chuto, pica, pau. Agora mais devagar. Chuto pica-pau. Chuto pica-pau. É, garoto, isso aí. Aí, ó. Tava viajando, não deu para estudar, mas tá fazendo bem. A gente ficava treinando no corpo. Que legal, cara! Que massa! Eu coloquei mais ou menos assim a camisa, eu colocava assim, fazia as dobras assim. Que legal! Não tinha um jeito, não tinha um violão, a gente improvisava. Que da hora. Quem quer arruma um jeito, quem não quer arruma desculpa. Que massa, cara. Parabéns, parabéns mesmo pela dedicação. Que da hora. Inclusive também eu ficava fazendo os acordes no dedo, no braço. Aí eu ia fazendo os acordes aqui, fazendo no braço para mim não para mal não esquecer. Que legal, cara. Olha aí, galera. A gente vai improvisando. Quando não tem, a gente improvisa. Show de bola, parabéns. Tá indo bem, tá indo bem. Tá mandando bem aí nos ritmos. Já já a gente vai começar a juntar isso com os acordes. Isso aí vai dar bom demais, hein? Beleza. Vai, parabéns. Dudu. Obrigado. Ah, a Marília tá aí, ó. Dudu. Não é chuta o pica-pau, não, Dudu. Não é chuta o pica-pau, não. Não, né? Não. Pra você pode ser a dos tribalistas lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai lá. Vamos lá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora junta com os acordes aí, vai. Mi menor, duas no Mi menor, duas no Lá menor, duas no Ré, e aí fecha com duas no Mi menor. Duas no Mi, duas no Lá. Duas menor. No Ré, Lá menor, né? Ó, duas no Mi menor, duas no Lá menor, duas no Ré, e duas no Mi pra terminar. Aí terminou, começa duas no Mi. Aí você tá chutando pica-pau, não? Ah, é, rapaz. Tá
Vocês acham que para vocês tá difícil? Aí, joga. Lá menor, lá menor. Ó, assim, ó. Termina no Mi menor. Eu vou fazer uma vez aqui. Termina no Mi com duas e depois começa com mais duas. Aí fica assim, ó. É? Vai terminar. Cruza o Mi pra terminar. Começou. Eita! Aí, ó, deu certo, pô. Deu certo. Tá confundindo, cara. Normal, cara, normal. Por que que eu tô fazendo essas coisas assim, da gente trabalhando em ritmos diferentes na mesma aula? Pra justamente não fazer isso. Porque muitas vezes a gente acaba... entra na cabeça uma coisa a gente acaba tendo que aprender a mudar de caixinha, sabe? Uhum. Mudou o estilo, mudou a música, mudou o ritmo. E aí, se a gente treina isso desde já, depois fica mais fácil para requisitar. Ah, chuta o pica-pau. Essa é para o tatu. É esse daí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meu mar. Oi. Só de olhar aí, acho que eu peguei aqui, ó. Peraí. É isso mesmo. Aí ficou fácil, né, não, Dudu? Aí ficou, rapaz. Que legal, cara. Que legal, que legal, que legal. Surpresa, hein? Surpresa, hein? Caramba! Olha, massa, cara! Que massa! Que da hora! É, rapaz! Se não ouvir as outras, vai pegar tudo logo! Ai, Laia! Aí sim, aí sim! Aí. Assim vocês me deixam cada dia mais feliz, uai! Show de bola! Vamos dar uma olhadinha nos acordes aqui antes da gente encerrar, porque essa semana já entra... Eu acho que hoje já... ontem, na verdade, eu tô atrasado. Foi quarta-feira, eu acho que já entrou os acordes pra gente começar a olhar, né? Então, vamos dar uma revisada aqui. Olha, os acordes que a gente vai trabalhar serão quatro acordes. A gente vai ter aqui o Mi menor, esse aqui... Dedo 1 e dedo 2, como é que eu faço? Lembrando, toda vez que eu vou estudar, que eu vou fazer os acordes aqui, eu sempre uso a lei do menor esforço e a gente sempre usa uma referência, tanto para construir o acorde, quanto para mudar de um acorde para o outro. Qual que é a referência para a gente construir aqui o Mi menor que a gente vai fazer? Juntou esses dois aqui, alinhou a pontinha deles aqui, deu aquela entortadinha, casa 2 e sobe com os dois juntos. Não põe um de cada vez, tá bom? Sobe com os dois juntos. E aí, ó, automaticamente, a ponta do dedo vai ficar em cima da corda. Não é tão distante assim. É aqui, juntinho. Deu aquela ajeitada na mão para os dois caberem aqui. Lembrando, né? Como é que eu faço o polegar? Não é aqui em cima.
e nem aqui embaixo demais. Ele vai ficar no meio, mais ou menos aqui localizado assim, ó, perto desse traste 2 aqui. Por que aqui? Porque se eu colocar ele aqui, lembra aí, eu tenho apoio tanto para o dedo 3 e o dedo 4, tanto para o dedo 1 e o dedo 2. Então, se eu estou colocando ele mais ou menos nesse lugar aqui, eu consigo fazer esse acorde dar apoio bem para ele, olha ele aqui, ó. Eu consigo fazer esse acorde aqui, e ele está aqui dando apoio, ó. O Ré está aqui dando apoio. O Sol está aqui dando apoio, no mesmo lugar. Então, se você deixar ele aqui, ele automaticamente dá suporte para todos os dedos aqui que a gente vai trabalhar até a terceira casa. Então, vamos lá. Juntei os dois aqui. Vim aqui, casa 1 e casa 2. Casa 1 e casa 2, ó. Casa 2, subi dedo 1 e dedo 2. E já estou confundindo. Subiu para cá, ó. Aqui, corda 5 e corda 4. Esse aqui é o nosso Mi menor. Faz aí, todo mundo. Juntei os dois, casa 2, escorreguei. Você também, Marília? Tô te vendo, hein? Juntei os dois, escorreguei aqui, subi lá para casa 5, na casa da corda. Tô confundindo de novo, na corda 5 e corda 4. E aí, o que que eu faço? Toco para ouvir o som. E aí, falo o nome. Mi menor, a gente precisa gravar. Esse aqui é o som do Mi menor. Tocou. Legal. O próximo acorde é o Mi também, mas não é menor, é maior. Como é que vai ser? Aqui, a referência do Mi menor é dedo 1 e dedo 2. A referência juntinha aqui, onde estava o dedo 1 e o dedo 2 aqui, você vai trocar para dedo 2 e dedo 3. Juntos, e esse outro vai vir aqui embaixo. Então, se eu vou fazer o Mi menor de Mi maior de cara, eu venho aqui, subo esse para cá, para aqui, corda 3, casa 1, e aqui, ó, os dois juntinhos aqui. Aí eles vêm para cá, 5, corda 5 e corda 4. Então, vamos lá, Mi maior. Venho aqui primeiro com esse, coloquei aqui, e aí juntei os dois, sempre juntos, tá? Toda vez que a gente tiver a possibilidade de fazer um acorde que os dedos vão estar próximos um do outro, sempre trabalha com os dois juntos aqui grudadinho, porque é muito mais fácil eu mover esses dois requisitando aqui a musculatura, tendão, do que mover um por vez, tá? Porque mover um por vez você vai ficar lá, tipo, sabe, catando milho? Aqui. Não vai. Então eu coloquei aqui, o dedo aqui, e aí juntei os dois, alinhei a pontinha e subi com os dois juntos. É muito mais fácil a gente ir para o lugar, porque aí você vai criando a forminha aqui do acorde para poder fazer, e aí. Você não vai pensar mais, sabe? A mão vai vir aqui para cá. Ele soltei e ele já vai direto. Entendeu? Então, aqui, ó. Beleza. Fiz esse. Agora a gente vai para o nosso próximo acorde aqui, que é o nosso Lá maior. Qual que é a referência que a gente usa para o Lá maior? Juntou os três dedos aqui, ó. Alinhou uma pontinha. Vem aqui. Casa 2. Ah, nem toquei aqui. Pera aí, vamos voltar aqui. Vamos fazer o som do Mi maior. Escuta aí a diferença. O Mi menor é só o dedo 1 e o dedo 2 aqui. Eu estando fazendo aqui, o dedo 2 e o dedo 3 está no lugar certo aqui. Então, se eu colocar esse dedo aqui, eu consigo tocar o Mi maior. Se eu tirar esse dedo aqui, eu consigo tocar o Mi menor. Ó, tem diferença de um acorde para o outro. Escuta. É Mi, mas o som é diferente. Mi menor, Mi maior. Percebe que o acorde maior ele dá uma característica mais feliz, mais sorrindo assim, ó. O acorde menor dá aquela coisa mais triste assim. Tô triste. O maior, tô sorrindo. O menor, tô triste, tô chateado. Então, quando você colocar o dedo aqui, você vai conseguir identificar se ele tá feliz ou se ele tá chateado. Mi maior e Mi menor. Tá? Posso fazer o Mi menor com o dedo 2 e o dedo 3? Pode fazer o Mi menor com o dedo 2 e o dedo 3 quando você estiver fazendo aqui. Mas é legal fazer com o Mi 2 porque fica mais fácil da gente trocar depois para os acordes que a gente vai fazer. Por exemplo, se eu vou trocar para o Lá menor aqui, que é parecido com o Mi maior, eu venho aqui para baixo. Então, pode fazer? Pode, não tem nenhuma contraindicação. Mas nesse começo é bom a gente usar o dedo 1 e o dedo 2. Por exemplo, o Elton, ele se adaptou melhor fazendo os acordes aqui, ó. Assim, ele faz o Ré assim e aqui. Ele acha melhor fazer desse jeito. Eu, pessoalmente, particularmente, eu não indico que faça assim, porque é mais difícil a gente controlar o dedinho no começo. Mas ele já conseguia fazer assim, então já dá para tocar desse jeito, não tem problema, tá?
Então, quando eu vou fazer o Mi menor, juntei os dois, fiz aqui. Quando eu vou fazer o Mi maior, juntei esses dois e coloquei aqui e fiz. Então, Mi menor, Mi maior. Aí a gente vem pro Lá. Alinhei a ponta aqui, subi. Oh, falei do rapaz, ele chegou aí, ó. Alinhei a ponta aqui, subi, vim para cá, ó. Juntei aqui, vim para casa 2, corda 4, corda 3 e corda 2. É uma escadinha, ó. Uma escadinha, tá subindo. Tá, mas se eu colocar tudo assim, não cabe todo mundo. O que que eu faço? Abre a asa, dá aquela viradinha assim para caber todo mundo e colocar só as pontinhas dos dedos. E aí, o que que eu vou fazer? Vou mudar do Lá para o Ré. Qual que é aqui a. Vamos tocar o Lá primeiro, né? Vamos ouvir o som do Lá. Lá maior. Lá maior. Acorde feliz, maior. Vou trocar do Lá para o Ré maior. O que que eu vou fazer? Juntei a pontinha dos dois aqui, deixei o espacinho, o buraco. Desci aqui, ó. Tô aqui, no Lá. Escorreguei uma corda para baixo, o dedo 1 caiu no lugar certo. Abri aqui. E coloquei o dedo 3 aqui no meio. É mais fácil aqui, se eu tiver com esses dois aqui já, assim, ó. Desse tava no Lá, desci pro Ré, escorreguei, abriu. Juntei, fez o buraquinho aqui, né? Pra aqui, pra cá. Buraquinho, esse buraquinho, essa ponta aqui. Vai ficar aqui, ó. É só abrir um pouquinho mais. E aí esse outro entrou aqui no meio. Aqui a gente tem o Ré. Esse é o som do nosso Ré. Pedir aqui para ativar o som do João, cara. O João tá aqui, bicho. Faz tempo que a gente não vê o João. Bom, vamos lá. Aqui a gente vai ter o nosso Ré, tá? Então, recapitulando, eu tenho. Vamos começar aqui do meio, que desse Lá eu consigo sair para vários acordes. Do Lá maior, vou sair para o Mi maior. Mi maior. Desci esse dedo 1 para cá, ó, tá vendo? Ele tá aqui. Desci para cá, os dois juntinhos. Sempre anda junto, subi os dois. É muito mais fácil a gente fazer assim. Toquei. Vou sair do Mi maior para o Lá maior. Desci esses dois, trouxe esse para cá. Toquei. Vou sair do Lá maior para o Ré maior. O que que eu faço? Escorrego aqui para baixo. Aí deixa o buraquinho aqui. E aí coloco o dedo 3 aqui. Esse é o Ré maior. Vou, por exemplo, sair do Ré maior para o Mi menor, juntei os dois aqui, ó, a pontinha dos dois, e subi até aqui, e aí encaixei aqui. Desse jeito. A mão não é tão virada para cá igual o Ré. O Ré é mais virado aqui, abre mais a asa para encaixar mais retinho. O Mi menor, você vai deixar os dois juntinhos, mas aí você pode subir com a mão mais reta, em vez de abrir para cá assim, tá? Então aqui a gente tem o nosso Mi menor. Então, os acordes, recapitulando mais uma vez para afirmar: Mi maior, Mi menor, Lá maior e o Ré maior. Esses são os quatro acordes que a gente vai estar usando durante essas próximas semanas para a gente poder trabalhar as músicas que a gente vai trabalhar, para esse nosso desafio aí, esse nosso programa das suas primeiras músicas em 4 semanas, tá? Todo mundo está conseguindo fazer esses acordes? Deixa eu ver aqui na galeria aqui. Vamos lá. Quem que tiver conseguindo, quem que não tiver com dificuldade, fala que tá, tamo aqui, dá um joinha pra gente ver. Armando tá ok, a Jennifer tá ok. O Wellington também tá ok. Legal. Aqui a Denise também. A Sandra também. Misa, tá ok pra você? Beleza. Então, show de bola. Vai ser muito mais rápido do que a gente tá imaginando, então, hein? Aí sim, aí sim. Marília! Marília, tô esquecendo aqui, Marília. Você tá. Marília, você tá estudando, você conseguiu fazer os acordes? Sim. Depois eu quero ver, hein? Na verdade, eu não decoro. Você precisa decorar! Você precisa decorar! Eu não decoro nem a senha do meu e-mail. Como é que eu vou decorar isso? Estudando, praticando. Quanto mais você praticar, mais a gente consegue decorar. Porque. Você sabe escrever? Então, como é que você decorou as letras? Praticando. Aqui é do mesmo jeito. A gente precisa praticar. Bom, o Elton tá aí. Abre aí, Elton. Dá um. Vamos. Fala um oi pro pessoal aí, rapaz. Oi, galera, boa noite. Para todo mundo aí.
Vou deixar você fugir, não. O Dudu, eu dei uma missão aqui. Ah. Que a gente tá passando o ritmo, passou dos outros aqui. O dele foi o nosso da nossa música lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, do Tribalista. Mesma missão pra você. Duas vezes no Mi menor, duas vezes Lá menor, duas vezes no Ré e duas vezes no Mi menor pra fechar. Começa com duas no Mi menor e fecha com duas no Mi menor. Aí fica assim. Mandar mensagem pro Vitor aqui. Qual as notas aí que você falou? Mi menor, Lá menor, Ré maior e depois Mi menor de novo. Vai ficar Mi menor, uhum. Lá maior. Lá menor. Lá menor. Lá menor? Isso. Tá. Então, Mi e Lá é menor. Mi e Lá é menor. Só o Ré é maior. Só o Ré que é maior. Isso. É uma sequência onde está girando? Isso. Duas para começar no Mi e duas para finalizar o Mi também. Tá. Deixa eu tirar o áudio aqui para praticar. Não, rapaz, praticar ao vivo. Já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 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 É, pessoal, quanto mais vocês avançam, mais assim a gente vai colocando na fogueira, mais ao vivo, sabe? Mas é bom, é bom. É bom que a gente vai evoluindo. Delmar. Oi. E o Chacatu. Chatum, tchacatá. Qual? Como é que é? Chatum, tacatá. Chatum, tacatá. Esse aí também, eu tô correndo com ele já. O pessoal já tá correndo, rapaz. No caso aqui, eu tô fazendo mais lento, mais ou menos isso mesmo, né? É Mi menor. É Mi menor. É duas vezes? É, duas vezes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sobe, seis? É isso mesmo? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso que eu quero saber. Quando tipo, um, dois, três, quatro, no seis, sobe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso, sobe no seis. O ataque vai ser no um. Aí, um, dois, três, quatro, cinco, seis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E são duas. Duas em cada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Duas em cada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, ó. Aí você faz contínuo. Que legal, olha só que interessante. Aí, Dudu, puxou a referência do Chuto e Pica-Pau também. Puxou também. Mais ou menos, né? Isso. Só que ela é tudo batida. Mas aí que também dá a diferença. Eu tô com o capotagem, dá um som diferente. É, dá. Eu tô me amarrando isso aqui, velho. Dá uma sonoridade gostosa. Já descobriu, né? É. Dá um som mais legal. Então, eu tenho um em algum lugar levando por aqui. Hã? O meu tá. Dá um som bem legal, cara. Rapaz. Eu, quando eu comprei o violão, vem também.
Eu preciso depois, tá aí, ó. Mais pra frente eu vou fazer um bônus aí de como usar capotraste. Vou fazer um bônus de como usar isso aí. Ele, tipo assim, se tu estiver cantando, às vezes tu tá cantando, ele exige um pouquinho mais da de uma técnica vocal, né? É porque ele vai mudando a tonalidade, né? É. Porque a cada casa que você coloca, ele sobe meio tom na música. É, então exige um pouquinho mais de técnica, né? Por exemplo, se eu colocar ele aqui e fizer um dó, o acorde é de dó. Vamos fazer aqui um que a gente, que o pessoal tá vendo, né? Que já tá, que estão aprendendo. Eu fiz o lá aqui, é o lá, mas não é acorde de lá. O shape aqui, a forminha é de lá, mas o acorde que tá soando aqui é de lá sustenido ou si bemol, né? Tá um tom a mais. Meio tom a mais. Meio tom. É, tem que cantar mais alto, né, Léo, mano? É, tem que cantar mais alto. Aí fica mais agudo. Será que... Quer ver, fazer um teste aqui, quer ver? Ó. Então, essa música que vocês conhecem, Cidadão, quer ver? Um capotraste. Tá vendo aquele edifício, moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição, eram quatro condução, duas pra ir, duas pra voltar. Hoje, depois dele pronto, olho pra cima e fico pronto, mas me chega um cidadão. E me desconfiado, tu tá aí admirado, ou tá querendo culpar. Agora, sem, tá diferente, cuidado. Eu achei que ficou gostoso mesmo. Olha só, o som já muda. Mas não muda muito, olha. Tá vendo aquele difícil moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição, eram quatro condições, dos países pra voltar. Hoje, depois dele pronto, pode ir pra cima e calcular. É diferente. Assim, põe coisas, mas. Cara, você pensa que não, mas dá uma mudança radical. Muda o demais, fica, cara. Muito bonito. Fica. Principalmente se às vezes você tá cantando a música, ela tá baixa, se você coloca o capotraste, ela fica, às vezes, na região que a voz a gente timbra melhor, né? Tem essa questão, assim. Também tem isso, né? É um recurso legal. Pra quem não tem grave, né? Pra quem não tem grave, é melhor ainda, né? É. Porque quando tem um gravezão, exige uma nota mais baixa, né? Quando isso. Você tem um grave na voz. É. E aí você vai colocando ele pra se adaptar a tocar a música do jeito que fica boa na sua voz. Exato. Sem mudar muito de... Você não precisa estar mudando os acordes, né? Não. Você faz o mesmo acorde que você faz aqui, você faz uma casa pra frente e soa bem, né? Tipo assim, aqui não fica bom. Aí. Agora, não vou nem tirar o dedo, vou colocar o capotraste aqui, ó. Tira o brilho, né, bicho? Não é a mesma nota mais. Não. E essas notas que estão soltas aqui, elas estão totalmente fora do acorde. Da construção do acorde em si. Aí não adianta, não funciona. Então ele vem pra ajudar isso aí. E saber usar isso aí dá pra gente... Nossa, ó, faz muito mais coisa. Tô começando a acostumar com ela. É. Tô acostumar com ela, viu? Cantar o Bel? Eu me lembro muito bem o dia que cheguei, jovem que desce do norte pra cidade grande, os pés cansados e feridos de andar, léguas tirando na mão. Cara, Bel, vou de bar, velho. Show de bola. Ó, essa aula que eu gravei. Essa aula que eu gravei hoje, que vai pra edição já já,
com capotraste ela fica melhor, mas fica melhor para poder cantar, por exemplo. Fica, cara. Bicho, eu fiquei doido. Eu nunca tinha tocado com capotraste. Fica assim. Atraca. Hoje me sinto mais forte, mais feliz. Quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder dormir. É preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender por abaixo tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias pela longa estrada. Maravilha essa música. É, gente. É isso aí. Bom, e logo mais essa aula já vai estar lá. Vamos subir ela aqui na nossa plataforma. Eu também vou postar lá no grupo do Facebook para ficar facinho de achar. E logo mais também para o pessoal que já está... Não tem muito segredo não, viu, gente? Já, já, vocês conseguem tocar isso aqui. Porque, assim, ela tem dó com nona, ré e sol. Sol a gente já viu na semana do Agora Eu Aprendo. Dó com nona a gente também viu na semana do Agora Eu Aprendo. O ré a gente está aprendendo agora. E o lá menor é exatamente igual ao mi maior, só que uma corda para baixo. Então, ó, daqui isso aqui pouquinho, quem que gosta de sertanejo já vai conseguir fazer. Porque qual que é a batida dela? Chuto, pica-pau, chuto, pica-pau, chuto, pica-pau. E só é um pouquinho mais lento. Olha, mano. Oi. Eu tava olhando, a Paula Fernandes, ela toca ela no capotraste na quarta casa. Aí ela começa com Lá maior, Sol maior. Sol e Ré. Lá maior, Sol maior e Ré maior. Deixa eu ver aqui. É, tem um Mi menor, mas é. É, verdade. Ah, ela mudou o tom aqui, né? Ela botou na quarta casa. Dó sustenido. Mas você pode também retardar. Porque fica muito alto, né? Você pode trazer mais pra segunda casa, pra primeira, e tocar nessa nota. É, dá. Mas ainda assim tá alterado o tom aqui, né? Ela faz em... Ela tá fazendo aqui em Fá sustenido, cara. É, Fá sustenido. Seria pra cá. Aqui a gente faz... Refrão fazendo... faz Sol... Mi menor e Sol. Mi menor, né? Legal não, na quarta casa, não gostei não. Também não gostei não, tava olhando.
Aqui, nessa nota dela, o capotagem da primeira casa já é alto. Tá vendo aqui? Ando devagar, porque já tive pressa em ler desses dois. Faz outro. Porque já esperei. Aí, alto, tá? Faz o dedo. Faz aqui, ó. Começa com Ré. Opa. Com capotagem, qual que ficaria? É, Ré fica mais. Ando devagar, porque eu já tive pressa em ler desses dois. Veja mais. Mais feliz, quem sabe. Vamos por aqui, rapaz. Agora para fazer as perguntas. Dá uns efeitos bonitos, né, velho? Dá. Acho, né, velho? Dá uns efeitos, caraca. Cadê ele? Não sei, bicho. Sumiu por aí. Tá, não tá ali, não. Ah, tá, tipo, já foi? Dá um efeito top demais. Agora pessoal, esse soltou que tava em outro mundo. Esse momento agora é aquele momento de perguntas e respostas. Se você tem alguma dúvida, fala pra gente aí. Manda braba. Vamos lá. Quem tiver dúvida, pode abrir aí o microfone já e perguntando se alguém tem, né? Não tem? Gilmar, só uma dúvida pequena. Isso. Na hora de eu fazer aqui os acordes, pondo o dedo nas cordas, eu tenho que apertar bastante, bem apertado, ou só encostar de leve os dedos? Olha, bem apertado, não necessariamente. Porque, assim, o que acontece? Se você tiver com um posicionamento mais aqui no meio, você tem que fazer um pouco menos de força. E aí, essa questão da força, você vai, faz assim, faz o acorde, e aí você tira, desmonta, deixa um dedo só. E aí você testa e vê qual que é a quantidade de força que você tem que colocar naquele dedo para soar bonitinho assim. Por exemplo, ó. Eu tenho aqui, ó. Tô apertando. Se eu colocar mais fraco, tá vendo? Não sai. Aí eu vou apertando até achar a quantidade de força. Opa, tá soando bonito, tá vendo? Não tá assim meio... E tá funcionando. Aí eu vou colocando outro. Esse aqui, né? Achei a quantidade de força. Coloquei o outro aqui. Soa bonitinho. Se você está tendo que colocar uma força excessiva aqui, pode ser que o seu violão esteja um pouquinho alto as cordas aqui, aí dificulta um pouquinho mais. É, ele tá mesmo, né? É que eu tô para ver, para diminuir, para regular um pouquinho, para deixar mais baixo. Aí fica um pouquinho mais confortável. É de nylon o seu, né? É sim. O que dá para... É. Acho que regular é a melhor pedida. É a melhor pedida. Vou tentar regular para ver se ele melhora um pouquinho. Tá doendo muito?
Agora já tá, fez calinho já um pouco. Ah, então Mas. talvez já já se acostuma também. É, agora já tá com calo os dedinhos. Que legal. Ah, o meu doeu bastante, hein? O seu é de aço, né? O meu é. Desde quando eu É. comecei, eu peguei logo um de aço. Falei, vai com esse mesmo. Ponta dos Eu dedos, vai. desisti logo de aço, meu amigo. Eu ganhei de aço aqui, troquei pra nylon. Trocou pra nylon? É, as cordas. Agora fica mais macio. Ó, mas os dedos vai. Oi. Marcando todo mundo aí, Rapaz, os meus já tem cala, eles já marcam com a corda, nem machuca mais não. ó. Ah, é o destino de todo mundo aí. Seja menino ou seja menina. Vai ter uns dedinhos aí com a pontinha dos dedinhos tudo durinho. Tudo calejadinho. Show de bola. Alguém tem alguma dúvida? Alguém mais tem dúvida? Não? Só na, na, na. Eu, no caso, só na. Não sei se tu passou. Eu estou me perdendo na quantidade de mi. Peraí, mi eu consigo, no caso. São duas vezes, né? São duas Um, vezes dois, para três, quatro, cinco, começar. seis. Isso. E Aí duas vezes para depois é tudo só terminar. uma. Então, no caso. Não, não. É duas em tudo. Só que o mi você começa duas e depois, na hora que chegar no ré e voltar no mi, você faz duas. Ó. Mais duas no Mi. Ah, tá, e volta. São quatro no Mi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí continua. Isso, continua. Mas Dois. ó, tem uma grande sacada aqui para não ficar aquela coisa constante igual. O que que você vai fazer? Você vai acentuar a primeira, que fica 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A primeira você vai dar mais forte. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O segredo tá aí, em acentuar a primeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu tocar original. Mi menor. Porque tá no capotão, achei diferente a diferença. Eu tô botando original dela. Ó, se você fizer o original, Original. faz o capotraste pra frente, toca normal. Mais uma pra frente. Tira. Não, põe uma pra frente. Pra frente. Segunda. Segunda casa? Isso. Na segunda casa. Isso. Então tá, vamos lá. Aí você faz o que a gente fez: Mi menor, Lá menor e Ré. Não, não. Tá, ó. Aí, o que que aconteceu aqui? O Deixa eu tirar. original, se você fizer aqui, se você colocar o capotraste, é a mesma coisa que você está fazendo a pestana. Ah, Tá? tá, entendi. Voei, tá certo. É Aí o você caso à faz frente. Mi menor. Entendi. Mi menor normal Entendi, eu tô com o aqui. capotraste pra primeiro. Entendi. Eu comi mosca. Falta igual tocar assim, peraí. Como é que fica? Dois, três, quatro, cinco, seis. Dois, três, quatro, cinco, seis. Deixa eu fritar a tua cabeça. Ah. Deixa eu fritar a tua cabeça. Vai. Você fez os acordes aí, né? Fá sustenido menor, Ah. Si menor e Mi Mi. maior. Beleza. Agora você vai colocar o capotraste na segunda casa. Segunda casa, é. Ok. Agora faz Mi menor. Mi menor. Lá menor. Tá. Ré maior. Legal. O que Caramba, rapaz. você acabou de fazer? O que você acabou de fazer? Fá sustenido menor, Si menor e Mi maior.
Eu fico original. Exatamente. Só que o que a gente fez aqui? A gente mudou, colocou o capotraste para você fazer do jeito que você toca aqui atrás. Isso aí é um Mi. Ah, isso aí seria você tá fazendo Mi. É um Mi maior. Porque, ó, olha aqui. Deixa eu fritar mais um pouquinho. Vamos lá, vamos lá. No caso, botou duas casas à frente. Seria exatamente. Se eu trocasse, aqui o tom da nota, colocasse, saísse de um. Eu entendi. É só você explicar, mas entendi. É isso aí. Eu fiz o Ré aqui. Ó, eu tô fazendo o Ré aqui. Se eu ando uma casa pra frente e coloco uma pestana aqui, ele virou Ré sustenido. Se eu ando mais uma casa pra frente aqui e coloco a pestana, ele virou Mi. Então, quando você põe o capotraste então, você... e sim, faz o Ré, falar. Vira Mi. Entendi. Deixa eu ver. Caraca, é isso mesmo. É Mi menor, né? Você é assim. Não, eu não, Lá assim. Menor. É, aí fritou. Agora fritou mesmo. É isso mesmo. É. Então, aquela. Eu esqueço o que tá aqui. Exatamente. Você é assim. Ó, uma outra dica, vamos lá. Ó, pronto. Pra você visualizar melhor. Para você visualizar melhor o que você está fazendo aí e não se confundir, você faz a pestana em cima do capotraste. Põe o dedo 1 aqui em cima do capotraste. Certo. Aí você faz o Fá sustenido menor. Seria isso aqui. Isso. Aí, faz o Si menor agora. Com o dedo aí. Isso. Aqui. Não, não, lá mesmo. Pra trás, pra trás. Isso mesmo. Mi menor. E o Ré. Agora e o Ré pra frente. É. Aí tem jeito. É porque entendi. A distância, ó. A distância do acorde de Ré pra pestana. Vamos lá, galera. Vocês estão começando agora, mas isso aqui é legal. Não é aplicável pra vocês nesse momento, mas saber é legal. O que, que é pestana, gente? Não é isso aqui. Isso aqui é uma representação da pestana, mas pestana é isso aqui, ó. Esse trocinho branco aqui. O que é uma pestana? E quando eu tô fazendo aqui, ó, o Ré, eu tenho a distância de 4 casas. Casa 0, que é solta, casa 1, casa 2 e casa 3. Nesse caso, 0 conta aqui. Por isso que não deu certo lá. Mas, bom, chega de fritação de cabeça, porque esses troços é teórico, é lá da frente, vocês não precisam saber nada disso agora, tá bom? Oi, Amanda. Oi. Olha, eu te falei da Paula Fernandes, ela canta com capotraste na quarta casa. Pode cantar sem também? Pode. Pode tocar do mesmo jeito que vai funcionar. Os mesmos acordes, só que muda o tom. Aí vem o tom vai mais para baixo, né? Isso, vai bem lá para baixo. Porque se ela faz na quarta casa, ela tá fazendo dó sustenido aqui. Se você fizer isso aqui sem o capotraste, você tá fazendo lá. Isso então, aí. A, B, C sustenido, né? Tipo assim, tem 3 notas até lá. Nossa. Bom, chega de fritação da cabeça do pessoal aí. Eu sei que vocês ficaram olhando assim. O que, que esses doidos estão falando? O que, que eles estão fazendo? Vocês vão chegar lá, já vocês estão compreendendo tudo e estão tocando tudo isso aí. Pessoal, se alguém tem mais alguma dúvida? Só para a gente encerrar aqui. Não? Então, show de bola. Bom, vou dar aquele recado aqui, mas eu vou mandar lá no grupo agora. Em relação ao nosso... O nosso concurso lá, né? O nosso programa ali do violão que tá ali atrás, que eu preciso dar uma mexidinha. Não é desse aqui, não. É o outro lá da que tá na capa ali atrás, que vai chegar em algum lugar do Brasil aqui. Não sei se vai lá pra João Pessoa, não sei se vai pra Brasília, não sei se vai pro Espírito Santo, se vai pra São Paulo ou pro Paraná. Né? Então, vamos aqui já... Vamos revelar aqui os critérios, vamos lá. Primeiro deles é, a gente precisa fazer 2 musiquinhas que seja. Dessas aí que a gente vai ver até a quarta semana, que seria daqui 2 semanas. Mas, com o que eu tô vendo com vocês, do jeito que vocês estão fazendo, eu já tô vendo
que vai ser muito mais fácil e muito mais rápido de fazer. Antes das 4 semanas, vocês já vão estar fazendo isso aí. E o segundo, vocês vão ter que gravar um videozinho. E aí o videozinho é tocando, né? E algumas coisas falando e depois tocando a musiquinha para mostrar que deu certo, entendeu? Mas aí você pode fazer quantas vezes você quiser. E a gente vai ter um concurso ali para ver. Depois, essa parte eu vou revelar depois, essa não vai ser agora. Mas só começa, só fica sabendo que vocês vão ter que tocar 2 músicas. No mínimo 2 musiquinhas aí, tranquilo, tá? E aí, gravar o videozinho postando para falar que deu certo, tá bom? Eu não sei tocar música no violão, eu sou mais pra teclado do que violão. Vamos, agora é a hora, a gente precisa estudar e praticar para você poder concorrer. Bom, não tendo mais dúvidas, vamos aqui encerrar a nossa aula de hoje. E aí, gente, qualquer dúvida, qualquer necessidade, qualquer dificuldade, manda para mim lá. E aí eu quero ver vocês tocando, tá? Posta no nosso grupo lá do Facebook. Se tiver dúvida, manda lá também que eu vou responder vocês. Valeu, galera. Um forte abraço aí e até nosso próximo encontro. Até mais. Tchau. Tchau.